inscrito no canal, se inscreva, já deixa seu like, já ativa o sininho que você está no canal Os Vascaínos. Rapaziada, se você quiser fazer parte do nosso grupo exclusivo de WhatsApp, participar das nossas lives e também participar de sorteios como o Rogério e o Cássio, que ganharam camisas do Vasco, muito simples, para ser membro do canal, clica aqui no botão azul e branco, custa apenas R$1,99. Caso você não tenha cartão de crédito e você quer ser membro, você pode ser um membro Pix. Você vai pagar uma única anuidade, a próxima só em março do ano que vem. É muita vantagem. E você vai ter os mesmos direitos que todo mundo. Sorteio de camisa, vai participar da nossa live, vai participar lá do grupo de WhatsApp. Então, meus amigos, não perca tempo e seja membro do canal. Rapaziada, vamos começar o vídeo de hoje falando desse escárnio que será esse julgamento sobre a licitação do Maracanã. O Tribunal de Contas do Estado vai, nesta quarta-feira, julgar as alterações que foram pedidas junto à Casa Civil, né? A Secretaria de Casa Civil, de qual é a dona do Maracanã. E aí, o que, que eles vão fazer por questão de pontuação? Aquele que oferecer mais vantagens esportivamente ao Maracanã, então pode ser que ganhe, no caso, a concorrência. Isso para o Vasco nisso sai um pouco atrás, porque o Vasco tem a questão de São Januário, o Vasco tem o planejamento de fazer a reforma de São Januário, né? Essa que é a verdade. Só que, e o Vasco vai precisar do Maracanã. O Vasco hoje não tem 70 jogos, que é o número já satisfatório aquele que apresentar essa proposta. Então, quem tiver 70 jogos para mandar no Maracanã vai ganhar maior nota. Isso, para mim, é ridículo, porque, na verdade, não adianta nada ter alguns clubes como o Fluminense de colocar 10, nem 10 mil às vezes, num Maracanã desse tamanho e gastar, né? Como eles falavam que o gramado do Maracanã gastava-se quando o Vasco jogava, né? Eu só não gasto só quando o que eles querem, não, mas quando o Vasco joga, esse sim, aí o gramado desgasta, o gramado fica queimado, né? Enfim, eles querem fazer de tudo para entregar a concessão nos síndicos que estão hoje. E caso o edital prevê a celebração do contrato de concessão e o uso do bem público por 20 anos, com outorga mínima, no caso, quem tem o aporte de R$100.643.500, ou seja, quem, para participar dessa licitação, tem que comprovar esse investimento que vai ter. E aí a pessoa vai ter a questão da gestão, organização e manutenção do Maracanã. E aí, eu sinceramente, quando eu li essa notícia do Gilmar Ferreira, tá, do jornal Extra, cara, eu vou falar assim, eles estão fazendo de tudo para que o Vasco não consiga essa concessão. Agora, é interessante é quem? Se o Estado vai deixar de arrecadar, se o Vasco, tendo um parceiro como a Legends e a W Torre, vai deixar de arrecadar. Porque o Vasco não quer deixar Fluminense ou Flamengo de fora do Maracanã. Pelo contrário, que todos possam utilizar o Maracanã. Essa é a promessa. Agora, se a dupla Fla-Flu tem algo contra o Vasco, que é algo que não é novidade para ninguém, né? Tendo em vista que a resposta histórica já está às portas de fazer 100 anos, eu acho que é o momento do Vasco dar uma resposta histórica para essa dupla, porque é uma falta de respeito com os torcedores do Vasco, com o torcedor brasileiro. Então, assim, eu não vejo, porque a gente sabe que
pelo Império do Mal, eles querem pegar essa concessão, eles vão querer depois construir o estádio deles e o Maracanã virar quintal para eles. A gente sabe disso. O Fluminense, que tá, não está com o Pires na mão, está fazendo até uma boa gestão com o presidente deles, mas não tem a condição e também não enche o estádio. Essa é a grande verdade. Vamos ser sinceros? Essa é a grande verdade. Então, a quem interessa entregar a licitação, a concessão, né, do bem público, a dupla Fla-Flu? Né? Por quê? Por que que vai entregar assim de mão beijada? Por que que mudou a regra no meio do jogo? Essa história já era para ter resolvido desde outubro do ano passado. Isso tudo só está sendo empurrado com a barriga, meus amigos. É complicado. Agora vamos falar de reforços, né? Cara, é uma notícia que... O Athletic de Minas Gerais vai oferecer ao Vasco dois jogadores. O Carlos, que tem 17 anos, e o atacante David Braga. Atacante David Braga, que hoje é a principal estrela, né, do grande time do Athletic de Minas. Agora, para quem estava esperando boas contratações, tudo bem que... mas não vai vir de graça, né? A gente sabe que não vai vir de graça, até porque o David Braga pertencia ao Deportivo Brasil. O Athletic fez a compra de 70% dos direitos e vai repassar o Vasco. Você acha que vai repassar pelo mesmo valor que investiu? Não vai, né? Então o Vasco pode ser que pinte na área aí o David Braga, o grande atacante de 21 anos, junto com o Carlos de 17 anos. Esse menino Carlos pode até ir lá para o Sub-20, né, integrar o Sub-20, é interessante. Mas sabe qual é a minha sensação? Aqui a gente está contratando mais um Eric, mais um Zé Santos, e parece que o Vasco não sai. Parece que esse câncer tá dentro do Vasco ainda. Eu sou muito a favor da SAF, mas ver nome de Davi Braga, David Braga, Carlos, entre outros, cara, me dá uma sensação de falta de respeito com o torcedor, porque nós esperamos, não que o Vasco fosse montar um time de primeira linha, nada disso, tudo é uma reconstrução, mas para ter o David Braga, a gente mandou o Raniel, a gente mandou o Quinteiro, a gente mandou Zé Santos, a gente mandou o Eric, a gente mandou todo mundo embora. Qual é? Eu posso queimar minha língua. Mas qual é a condição que o David Braga vai ser o tão esperada sombra pro Pedro Raul? Posso estar queimando aqui minha língua, mas eu quero fazer 200 gols e ser ídolo do Vasco. Mas qual é a maior chance? É complicado. Daqui a pouco a gente vai estar acompanhando o treinamento lá no CT Moacir Barbosa. Então você não perca lá na nossa live mais tarde, do qual a gente vai trazer os boletins, os flash, tudo direitinho. E aí vamos estar falando ainda mais. Você curtiu ontem a live? Falamos ontem com a Tereza, filha do goleiro Barbosa, Moacir Barbosa, nosso ídolo. E, cara, foi um papo muito legal. Não deixe de ver a live de ontem, não, tá? Verifica aí no vídeo anterior. Então, vou até deixar aqui no card aqui principal também, tá? Rapaziada, esse é o vídeo de hoje. Eu já ia esquecendo já de um seguinte. O José Trajano, respeita mais, tá, o Andrei Santos, cara. Que ninguém... Se você tá falando que foi um jogo armado, você vai ter que provar, tá bom? Só pro Andrei jogar. Depois você prova, tá bom? Esse é o vídeo de hoje. Se inscreva no canal, já deixa seu like, já ativa o sininho das notificações. Se você quiser ser membro, tá aqui, custa menos R$1,99. Ou membro Pix, que está aqui
na descrição do vídeo. Demorou? Tamo junto, rapaziada. Valeu!